Como se vê, há uma série de ajustes a fazer, o que eu me comprometo, como secretário de Estado da Educação, é dar prioridade a esses ajustes e a própria licitação, nova licitação que nós deveremos fazer para que essas obras complementares, mas absolutamente imprescindíveis, possam ser realizadas. Se nós, cada um cumprir a sua parte, a Secretaria de Obras a dela, nós, a Secretaria de Educação a nossa, e a prefeitura, a dela, nessa parceria que nós vamos buscar, eu espero que no próximo ano letivo nós possamos ter esta escola funcionando na sua plena capacidade. É, nós vimos durante a reportagem que foi exibida no NT Sul que mesmo ovelhas ocupam esse espaço. Hoje, com a sua chegada aqui, acredito que os moradores retiraram. Como o senhor avalia essa questão do espaço estar sendo utilizado indevidamente? É, eu estou aqui exatamente para espantar as ovelhas né? e as más notícias e trazer os jovens e a educação para esse local. Porque, afinal de contas, aqui é o local para que os nossos jovens possam ter né, um ensino médio, que é muito importante para que eles possam se preparar para ocupar o seu espaço no mercado de trabalho. Muitos jovens, eu... Imagino, né, que esteja inclusive fora da sala de aula em função de um equipamento como este né, não estar sendo utilizado. Então essa, esse, esse é o nosso compromisso perante a comunidade do Piquiri e de Cachoeira do Sul, de dar prioridade para que essas questões sejam resolvidas o mais breve possível. Eu já disse à nossa coordenadora regional de educação que ela procure já preparar né, o período de matrículas do ano letivo de 2016 para contar com esse espaço físico, que nós vamos tomar todas as providências para que essa escola esteja em pleno funcionamento a partir do ano letivo de 2016.